Deus é visão, Deus abençoe. Algumas já nós conhecemos. O nome foge da mente, que é natural, mas o rosto, a semelhança, o semblante, sempre lembrando que Deus abençoe grande e abundantemente. Queridos, abra sua Bíblia no livro de 2 Samuel, capítulo de número 21, verso de número 1, depois o verso de número 8. Prazer também a ver os meninos que estão ali na banda, os meninos lá do João Alves, que Deus abençoe, o nosso irmão Caleb, o nosso irmão Lucas. E os meninos, eu sei que não é Jastel, ou foi o número do nome, né? Homens de Jastel, que Deus abençoe. Diz a palavra de Deus, segundo livro de Samuel, capítulo 21. Houve nos dias de Davi uma fome de 3 anos consecutivos. Consultou Davi o Senhor, e o Senhor lhe disse: é por causa de Saul e da sua casa sanguinária, porque matou os gibeonitas. Versículo 8. Mas tomou o rei 2 filhos de Rispa, filha de Aiá, que tivera de Saul, a saber, a Ramoni e Mefibosete, como também os 5 filhos de Merabe, filha de Saul, que tivera de Adriel, filho de Barzilai, o Melatita, e os entregou na mão dos gibeonitas, os quais os enforcaram no monte perante o Senhor. E caíram 7 juntamente, foram mortos nos dias da ceifa, nos dias primeiros do princípio da ceifa da cevada. Rispa, filha de Aiá, como um pano de saco, estendeu-lhe sobre uma rocha, e desde o princípio da cega até que a água caiu do céu sobre os mortos. Não deixou as aves dos céus pousar sobre ele de dia, nem os animais do campo de noite. E foi dito a Davi o que fizera Rispa, filha de Aiá, concubina de Saul. Então foi Davi e tomou os ossos de Saul e os ossos de Jonatas, seu filho, aos moradores de Jabes-Gileade, que haviam furtado da praça de Bet-Sean, onde os filisteus os tinham pendurado quando feriram a Saul de Gibeon. E Davi trouxe dali os ossos de Saul e os ossos de Jonatas, seu filho, e juntaram também os ossos dos enforcados. Enterraram os ossos de Saul e os ossos de Jonatas, seu filho, na terra de Benjamim, e lá na sepultura de Quis, seu pai. E fizeram tudo quanto o rei ordenara. E depois disso, Deus se aplacou para com a terra. Amém? Queridos, Davi está vivendo um momento difícil, momento que nenhum pai deseja na face da terra, que é um período em que o seu trono está sendo usurpado por Absalão, seu filho, um dos seus filhos. Absalão é o mesmo filho, irmão de Tamar, que mata Amnon por haver usurpado sua própria irmã. Há um conflito familiar muito grande. O poder político, ele está vivendo uma crise muito grande. Sacerdotes, anciões, o povo está em plena guerra. E a Bíblia vai dizer que após todos esses contratempos, a Bíblia vai narrar essa história após Absalão haver morrido, de que havia uma maldição sobre a terra. Como já se não bastasse uma crise familiar, uma crise política, uma crise no reino, há uma crise também nos céus para com a benevolência, para atender a terra de Israel. Queridos, sair da mão do diabo, Deus tira. Sair das mãos, das garras do vício, você com a misericórdia e a graça de Deus é possível. Mas sair da poderosa mão de Deus, que não tem quem tire dela. E Davi está vivendo um momento dizendo: Deus, o que eu vou fazer? Porque é a tua mão que foi estendida sobre a nação. A nação está em caos e eu preciso saber o que está acontecendo. E ele vai orar. E Deus vai trazer a resposta.
cuidado com as alianças que você está fazendo. Porque as suas alianças de hoje vão definir o teu amanhã. Cuidado com a aliança de amizade que você continua mantendo, mesmo sabendo que não é do acordo do princípio divino. Cuidado com a aliança que você está querendo fazer com alguém que você sabe que não caminha os caminhos que você caminha, porque a aliança feita sobre o altar, ela vai ter que ser mantida. Ah, aqui diga que não, mas vai precisar, porque eu quero ganhar a terra limpada do céu e as consequências virão. As pessoas querem fazer aliança, mas tem peito para brigar com o pai, para brigar com a mãe, brigar até com Deus. Se Deus for para pagar preço, eu pago. Depois quem faz quer fugir da raia, né? E nós acho uma das bem nordestino. Seja mulher, seja homem, para fazer aliança. Mas seja muito mais mulher e homem para sustentar a aliança que você tem. Você não está aqui. A Bíblia vai dizer que nesse momento essa aliança é feita de uma forma errônea. Josué não ora. E ele é enganado. E dentro dessa perspectiva, quando ele é enganado, a Bíblia vai dizer que agora não tem mais como voltar atrás. Deus dá para desfazer a aliança no bar. Mantém a aliança de pé. Você não vai matar de milímetro. Agora eles vão ser catadores de leis, portadores de leis. Coloca ele para manter o altar. Eles vão ter que manter o altar aceso para queimar o holocausto. Entrou como disse que ele vai ter que se converter aqui. Se entrou pensando de um jeito, vai ter que pensar de outro. Entrou na tribo, meu irmão, vai ter que falar em voz da tribo. Entrou na tribo, vai ter que vestir a roupa da tribo. Veio com a roupa de engano, vai ter que tirar a roupa de engano. Vai ter que manter o altar de engano. Deus não abre mão de ninguém. Ainda que misericórdia já estendida, veio como enganador, Deus diz, veio como enganador, eu vou transformar você em adorador e mantenedor de altar. Boba vai manter o altar aceso, vai ser cortador de lenha para manter o altar, o holocausto, para sacrifício, para adoração. Mas não é sobre isso que eu me pregarei. Aí a Bíblia vai dizer que nesse episódio Deus está dizendo: olha, Davi, o problema não é com você, o problema é lá atrás. A questão é que as pessoas fazem as coisas mal feitas lá atrás e acham que o tempo apaga pecado. Vai ter o dia do encontro, e o dia do encontro tem contas a pagar com juros e correções monetárias. O tempo passou, está tudo certo. O problema todo, querido, é que às vezes quem faz não paga, né? Não fica para ver. Vai pagar os filhos. Cuidado, pai. Cuidado, mãe. Você que está fazendo, cuidado, viu? Porque você pode não ficar aqui para pagar, mas a tua descendência fica para pagar o que você vai levar. Saul morre. Ele não vê a terra ficar seca. Saul vai morrer. Ele não vê a terra ser penalizada. Por quê? Porque ele vai se suicidar. A Bíblia vai dizer que aí agora a nação posterior vai começar a sofrer. Davi olha, Deus diz: olha, o problema é com Saul e a casa sanguinária. O que é que Davi tem que fazer, gente? Orar.
para o Senhor, não, porque Deus não aceita sacrifício humano sobre o holocausto. Parece que Davi está esquecido da lei, parece que Davi está esquecido do princípio da Bíblia, parece que Davi está esquecido da Torá, e ele não vai lembrar que Deus não aceita sacrifício humano. O que é que ele faz? Pega cinco filhos de Merab, que é a filha de Saul, só vai restar dois filhos de Rix, para sua concubina, e vai entregar nas mãos dos gibeonitas para enforcá-los. Só que tem um problema, os meninos morrem, mas a ira continua sobre a terra. Quando você não faz a coisa do jeito de Deus, você pode até receber instrução do fulano, do ciclano, do beltrano, se não for do jeito de Deus, a mão de Deus não vai suspender da terra. Entenda uma coisa, para de bater a cabeça na parede e na burra em punha de faca. Se não for, I'm not afraid.
coisa, né? Debaixo da terra não tem negro, não tem branco, não tem preto, não tem rico, não tem pobre. Lá debaixo da terra, quem vai comer o mesmo peixe que come rico, come pobre. Aí tem gente que acha que é alguma coisa. Uma geração que não sabe.
E olha que quando eu cheguei para ter o Aleph Emanuel no hospital, que sento na recepção, alguém diz assim: se não tiver médico, vai ter que ir para Aracaju. Eu disse: se for para Aracaju, nasce no carro. E daqui a pouco eu ouvi as contrações e disse: ou tem mesa para a menina nascer, ou vai nascer aqui. Acredite, o menino nem foi para o centro cirúrgico, nasceu lá no consultório da médica. Mas o reino de Deus, você vai ter que aprender a esperar. E não esperar por tudo, é esperar por Deus. Deus, você vai ter que aprender a esperar. E não esperar o outro tempo. É esperar na batalha. É matando os gigantes. É matando leões. Aleluia! É para você sentir na fé. É para dessa noite receber. Ele está indo para o
Salvador logo de frente. Quando chegou a figurar com a minha irmã, com cirurgia ainda, faltava. Era uma cirurgia horrível, com abertura no abdômen e uma hérnia. E quando eu cheguei um certo dia, o telefone tocou para pregar numa casa, disse: eu vou embora, vou voltar para o interior, tentar fazer enxerto, mas não tem problema de queloide, uma cicatrização, não ia unir a carne. Daqui a pouco o telefone toca, me convidando para pregar, disse: eu vou. Na mesma hora, o Espírito Santo dizendo: pobre, mas enriquecendo a luz. Deus é de joelhos. Ore.